on. Let's get it on. Yeah, babe. Let's get it on, yeah. And sugar, sugar, let's get it on. And listen, baby, this, listen, baby. There's nothing wrong with me loving you. Oh, no, no, no. And giving yourself to me can never be wrong. And if the love is true, nós dizemos, não ouves? Às vezes. Ouves sempre? Sim, deixei-te mascar pastilha. Eu agora de repente olhei aqui para um cavalheiro que quer muito estar aqui, quer muito ganhar isto. Obrigado. Muito. Parabéns, Diogo. Obrigado. Finalmente, finalmente. Olá, Diogo. Olá, Sónia. Fiz-te bem estar ali no... Fiz-te muito tudo, bem. Tudo o que não nos mata torna-nos mais fortes, não é verdade? É, mas uma vez chega. Uma vez chega, é verdade. E tu realmente tens vindo a evoluir e todo tu és música. E eu só te quero dar os parabéns, porque aquela realmente... Nota, nota. E muito obrigada por... Sabes que isto às vezes decidir é muito complicado e obrigada por me vires provar que és realmente muito bom. Muito obrigada. Obrigado eu, Sónia. Meu querido Diogo. Querido Paulo. Há muitos anos havia um anúncio que era palavras para quê? É um artista português. Pá, parabéns, que bom que da semana passada para cá as coisas mudaram tanto e tu vieste aqui exatamente provar isso, que tu és um cantor extraordinário e que tu fazes o que queres da voz e consegues agradar toda a gente e fizeste uma prestação incrível, muito obrigado. Muito obrigado, irrepreensível. Obrigado, e olha que não me estou a repetir, irrepreensível. Parabéns, Diogo, muito obrigado. Diogo, João. Diogo, depois desta atuação tão irrepreensível, segundo os nossos mentores, achas que estás a salvo? Não estar entre os dois menos votados? O que eu acho é que dei o meu melhor para convencer as pessoas de que aquilo que eu quero vale a pena. Sentiste bem? Senti-me lindamente. Muito bem, senti-se lindamente e sim, em casa também sentir lindamente com esta atuação. Ligue 760, 200, 409. Todos os votos contam. 760, 200, 409. Um enorme aplauso para o Diogo!